pro Lidoma League e também pra semifinal da nossa competição. Olha aqui, ó, olha os campeões do Contenders na tela, olha a equipe da Noise chegando pra cima do Fluxo. O MT7 saiu no detalhe, conseguiu se desviar, né, indiretamente da bala, mas o Ligeirinho já aparece e bota um ponto final, elimina o primeiro jogador. Turzinho é eliminado, Ligeirinho de novo, sensacional, Ligeirinho jogando muito, Oculto 1 tá na tela, o Ligeirinho manda bala pra cima dele, mais um KP acertado e o jogador do Fluxo é simplesmente cercado, vem já chegando de balbal, é a arma que ele gosta de utilizar. Turzinho se reposiciona muito bem, eles vão chegando na contenção, os 3 jogadores da Noise vão avançando, simplesmente cercam o jogador do Fluxo que vai direto pro lobby. É, meu amigo, Ligeirinho tá com a ciência, só bala no capa, meu amigo. Enquanto isso, olha só. Olha o portal, equipe cara. Da Noise, exatamente, a equipe da Noise vai entrar em mais uma briga agora contra a Paz do P. O capitão já tá no chão, Kowalski também. Só que o capitão volta pro jogo